galera, hoje nós vamos fazer um vídeo diferente. Eu vim fazer aqui uma visita na casa de uns amigos, parceiro aqui, o nosso velho Chico e o Tião. E eu peço a você se inscreva aí no canal do nosso amigo velho Chico e Tião. E a visita de hoje é um vídeo bacana e ele vai fazer as apresentações aí do seu canal. Minha gente, o nome do canal vai estar aí na descrição, o link tudo aí. O nome do canal é a FG Filmes, vai lá. Mete o dedo e se inscreve no canal para dar uma força aqui para nós, valeu? É nós, tamo junto! É isso aí, galera, se inscreve aí no canal que vale a pena. O canal deles é show de bola. Opa, seu moço, tudo bom? Opa, rapaz, tudo bom? Eu venho com uma sede, rapaz, que vem com os pintos de tijolo. Onde eu cuspo aí o fogo pega. Misericórdia! Não tem como vocês arrumar aí um copo de água, não? Rapaz, a água que tem aqui só é água de pé de coco. Meu amigo, do jeito que eu tô com sede, a água que vem é o dedo. Dá pra você me arranjar um copinho? Tá bom, já que você tá com tanta sede assim. Eita, caba, velho, macho danado. Eu venho com uma sede, rapaz. Tá com 3 dias que eu não tomo água, rapaz. Então toma logo uma bacia. Eita, água boa danada. Tem que beber de pouquinho, hein, rapaz? É. Eita, rapaz, água era boinha, viu? Agora era? Só aqui um negóciozinho meio ardoso, não sei como era, mas a água é água boa. Foi essa água que meu pai lavou os pés de noite, papo, ele ia botando pé de coco. Mas, rapaz, como é a história que a gente lavou os pés e me deu água pra beber? E você tava achando até bom, bebeu todinho? Isso acaba o miserável.